Oi, pessoal, tudo bem? Pessoal, hoje eu tô aqui, ó, pra estar mostrando pra vocês esse coelhinho lindo aqui de crochê. Eu acho ele muito legal, muito facinho de fazer e ele serve para aplicação, né? Você pode aplicar num pano de prato, se você quiser. Você pode aplicar num barrado, né? Aonde você quiser e preferir aí. Então, aqui eu vou estar ensinando esse coelhinho, que é muito facinho, e também a cenoura, tá bom? Então, o coelhinho, eu deixei uns passos adiantados. Eu vou ensinar o roxinho com as orelhinhas. A parte das bochechinhas nada mais é do que três carreiras do próprio roxinho. E a parte do narizinho aqui é uma carreira do roxinho também, tá bom? Vou explicar pra vocês. Ó, aqui eu já até fiz as bochechinhas, ó. As bochechinhas já tá pronta, tá? As duas bochechinhas. Fiz no bege aqui. É, esse coelhinho ele é legal porque dá para você tá pegando as sobrinhas de linha que você tem aí na sua caixinha, né? Eu fiz bastante crochê, então sobrou bastante linha, aquelas linha Cleia, linha Anne, né? Restinhos assim, ó, que dá para você tá aproveitando aí, certo? Aqui eu fiz o narizinho na cor salmãozinho aqui, tá? E fiz as bochechinhas. Então, eu vou tá ensinando vocês a fazer o roxinho com essa linha de polipropileno aqui, ó. Essa daqui foi a que eu fiz o vestidinho que tá aqui no canal, a sainha, né? Eu falo vestidinho, mas é sainha, tá? Eu ainda vou fazer o vestidinho, mas o vestidinho eu não fiz ainda. Eu fiz uma sainha vermelhinha e fiz uma amarela, tá? Então, essa linha de polipropileno que eu usei para fazer a sainha, e me sobrou esse pedaço, esse pouco aqui nesse cone. Aí eu vou tá fazendo aqui com vocês a carinha do coelhinho, tá? Não vou passar número da cor, porque eu não tenho, tá bom? Era um cone que já estava aberto aí, eu tô aproveitando aí a minha sobra de linha que eu tenho aqui no meu ateliê, tá? Aqui nós vamos fazer aquele anelzinho mágico, que é bem facinho de fazer, né? Todos conhecem aí, a maioria, mas para você que não conhece, que é um iniciante aí, ó, você segura aqui a pontinha, tá? E passa no dedo assim uma vez, tá? Joga a linha pra lá, insere sua agulha e puxa o fio, certo? Ó, daí aqui a gente já faz. Deixa eu fazer de novo pra não confundir, tá? Que escapou aqui. Então a gente faz assim, ó, tá? É que tem que pôr esse outro dedo pra segurar aqui. Aí vem aqui, puxa, ó. E já faz a correntinha aqui para prender, certo? Vamos fazer minha correntinha. Uma correntinha. Duas, três, que vai corresponder a um ponto alto. Agora, dentro desse anelzinho mágico, nós vamos estar fazendo 17 pontos altos, tá? Vou estar fazendo aqui 17 pontos altos, que vai completar aqui para mim 18 pontos, somando com as três correntinhas que subiu. Certo? Vou fazer aqui e já mostro pra vocês. Ó, pessoal, já completei aqui os 18 pontos, tá? Alto aqui, tá bom? Agora eu vou tá puxando aqui, ó, a pontinha que ficou aqui pra tá fechando esse miolinho aqui, tá? Pra ficar bem fechadinho, tá? Aqui, pessoal, o que que eu vou fazer? Eu vou fechar aqui, ó, tá? Com ponto baixíssimo, tá? Baixíssimo. Agora, o que que a gente vai estar fazendo? A gente vai subir três correntinhas e vamos estar fazendo dois pontos no mesmo lugar. Então, vou fazer um ponto junto com essas três correntinhas. No próximo ponto alto, dois pontos também, tá? Ah, esqueci de falar para vocês. Quer ver? Essa primeira correntinha, essa primeira carreira aqui, ó, essa primeira carreira, ela vai ser o narizinho, ó. Então, é isso que você vai fazer pra fazer o narizinho, tá bom? Então, fez essa primeira carreira, arrematou, pronto, o narizinho já tá pronto. Agora, vamos prosseguir. Eu vou tá fazendo aqui essa carreira, que é dois pontos altos no mesmo ponto alto aqui. Ponto de base, né, que fala.
Vou fazer toda a carreira aqui e já mostro para vocês, tá bom? Ó, pessoal, aqui eu já fiz a segunda carreira, né? Que foi dois pontos alto em cada ponto alto. Agora a gente vai unir a carreira aqui, ó. Subir três correntinhas, certo? Sobe três correntinhas. E depois a gente faz mais um ponto no mesmo lugar. O próximo, a gente faz só um ponto alto, tá? E no próximo, dois. E assim por diante até terminar a carreira, certo? Então, dois, um, dois. Ó, um. No próximo, dois. Tá? Nós vamos estar fazendo isso nessa terceira carreira, né? Nessa terceira carreira aqui, que é a carreira que é o jeito que vocês vão fazer a bochechinha, tá? Três carreiras, tá? Então, você chegando na terceira carreira aqui, você escolhe a cor que você vai fazer as bochechinhas, né? Aqui eu tô usando um begezinho, tô usando uns restos de linha ali que eu tenho, ó, umas sobras de linha, né? E já fiz as bochechinhas aqui pra tá adiantando, né? Então, aqui, pessoal, ó, vou tá fazendo a terceira carreira e a quarta carreira é do mesmo jeito, tá? A gente vai unir a quarta carreira, a terceira carreira e subir três correntinhas e fazer do mesmo jeito que eu tô fazendo aqui na terceira, certo? Aí depois a gente vai começar a fazer as orelhinhas. É super facinho de fazer, tá? Fiz bastante esse pano aqui, pra vender, na época que eu vendia kit de cozinha, tudo, né? Aí ficou esse, eu falei assim, não, esse eu vou guardar pra mim. E daí eu tava mexendo na gaveta ali e vi, falei, olha, é de crochê. Vou ensinar o pessoal lá, porque sempre serve pra alguém, né? Pra ajudar alguém aí, pra tá fazendo aí na Páscoa, né? Pra tá vendendo, né? Aqui você pode escrever Feliz Páscoa, aqui em cima, né? Feliz Páscoa. Fica bem legal. Tá bom, pessoal? Então, eu vou adiantar essa parte aqui e já mostro pra vocês. Ó, pessoal, então eu já fiz. Primeira carreira, 18 pontos. Segunda, dois pontos altos em cima de ponto alto. Terceira e quarta, foi dois pontos altos e um ponto alto. Dois pontos altos e um ponto alto, tá? A terceira e a quarta, certo? Vou tá fechando aqui, ó. Tá fechando essa carreira. E agora, nós vamos subir 10 correntinhas. Façam as correntinhas justinhas, tá, pessoal? Pra a orelhinha não ficar muito aberta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E mais 3 correntinhas pra fazer o papel aqui do meu primeiro ponto alto, certo? Venho na quarta correntinha e já faço pontinho alto aqui. Vou descer fazendo ponto alto. Tá, pessoal? Ó, vou descer fazer o ponto alto aqui. Tento fazer o mais justinho possível, porque pra orelhinha ficar bem bonitinha, né? Bem torneadinha, bem modeladinha, né? Ó, que legal. Já estamos nas orelhinhas já. E essas orelhinhas, as duas, nós vamos fazer elas sem precisar quebrar a linha. Isso que é legal, né? Muito bacana. Ó. Deixa eu ver aqui. Aqui, pessoal, vai dar 11 ponto alto, tá? Contando com as três correntinhas lá, tá bom? Ó, 11 ponto altos. Aí eu pulo um ponto de base aqui, venho no próximo e faço um ponto baixo, tá? Um ponto baixo. Aí eu viro. Não, aí eu faço um ponto baixo, dou um ponto baixíssimo aqui, tá? Viro e começo já a fazer ponto alto em cima de ponto alto, certo? Toda a volta. Toda a volta desses pontos altos que a gente fez, a gente vai trabalhar ponto alto em cima de ponto alto. Tá bom, pessoal? Quando chegar na ponta, a gente vai fazer quatro pontos altos. Vou mostrar pra vocês.
Deixa eu ver bem certinho aqui. Aonde eu estou, né? Aqui. Ó, então eu cheguei no último ponto alto aqui, ó. Dentro aqui eu vou estar fazendo 4, tá bom? Para dar aquela voltinha bem bonitinha aqui, ó, da orelhinha, tá? Então vem 1, 2, 3 e 4. Certo? E continuo descendo ponto alto até o fim. Vou estar fazendo aqui, quando chegar aqui, eu já mostro para vocês que a gente vai ter que voltar com o ponto baixo daí, dando picô aqui na ponta, mas eu vou fazer junto com vocês. Ó, terminei até o final. Agora eu venho aqui, ó, e faço um ponto baixo. Puxa, enroscou aqui. Ponto baixo, depois a gente faz um ponto baixíssimo, ó, no próximo ponto, e vamos virar, tá? A gente vai virar pra tá fazendo ponto baixo em cima de ponto alto, aqui, ó. Em cima de cada ponto alto, a gente vai fazer um ponto baixo, que vai tá dando acabamento aí na orelhinha. Daí, em cima lá, a gente vai fazer o picôzinho na ponta. Pra tá dando o formato do. Formato do da orelhinha, né? Bem bonitinho. Então, aqui dentro a gente sabe que tem 4. A gente vai fazer 2. Aí a gente vai fazer o picô, que são 3 correntinhas. Peraí, 3 correntinhas. Um ponto baixo e vamos continuar com o nosso ponto baixo aqui toda a volta, certo? Toda a volta da orelhinha aqui, ó, que bonitinho que ficou, tá vendo? Igual essa daqui, ó, tá bom? Então, aqui vocês procuram fazer um ponto baixo, um ponto alto mais juntinho possível, né? Vou descer aqui e já mostro pra vocês. Ó, pessoal, então aqui minha orelhinha já tá quase pronta. Essa daqui já tá pronta. Agora nós vamos fazer a outra. Como que a gente vai fazer? A gente tá aqui no finalzinho, né? A gente vem aqui, ó, e faz um ponto baixo, tá, pessoal? Pra prender bem essa orelhinha aqui, fica bem bonitinho. Agora, pessoal, nós vamos fazer 5 pontos baixos. Em cima do ponto alto aqui, ó. Pra me dar a distância de uma orelhinha pra outra. Deixa eu ver quantos tem aqui. Esse daqui não conta. 5. Ó, pra dar essa distância aqui. De um dedo, né? De uma orelha pra outra. Aí, pessoal, eu vou andar com a minha agulha mais 3 pontos baixíssimos. Ah, mas por quê? Porque para dar distância aqui da minha orelhinha. Então, aqui ponto baixíssimo para subir a correntinha e vir com ponto alto para ficar bem certinho, tá bom? Então, aqui eu já vou subir as 10, ó, 6, 7, 8, 9, 10 e mais 3, e venho aqui na quarta, 1, 2, 3. 4 e faço aquele processo de novo do ponto alto descendo até aqui, certo? Como nós fizemos nessa. Aí eu vou fazer a minha aqui, tá bom? Ó, pessoal, já desci com meus pontos altos, mesmo jeito que a gente fez a outra, tá? Aí agora a gente vai fazer. Deixa eu desmanchar aqui para me mostrar para vocês só para não ficar dúvida. Ponto alto aqui, o último ponto alto, depois do último ponto alto, a gente faz o ponto baixo, né? Ó, ponto baixo, opa. E depois eu faço um ponto baixíssimo no ponto seguinte aqui do ponto alto. Aí eu vou virar
E vou dar toda aquela volta de ponto alto, como eu fiz nessa, com quatro aqui. Não pode esquecer, tá, pessoal, que aqui dentro é quatro, tá? Depois eu volto para mostrar para vocês. Ó, pessoal, então já dei toda a minha volta aqui, tá? Fiz os quatro aqui na ponta e venho aqui, ó, vou fazer um ponto baixíssimo. E agora, mais um ponto baixíssimo, pra ficar bem presinho. Agora, eu volto com ponto baixo. Virei. E volto com ponto baixo toda a volta, dando picozinho aqui. E termino aqui, certo? E arremato o meu trabalho, tá? Vou tá fazendo aqui, já mostro pra vocês prontinho essa parte. Parece complicado, mas não é, tá, pessoal? Errou, desmancha, volta de novo, tá bom? Então, pessoal, é isso, ó, o coelhinho, tá? Aqui já dei um ponto baixo, dei um ponto baixíssimo, cortei minha linha, queimei do lado do avesso, certo? Tá terminado a carinha do coelhinho aqui. As bochechinhas já estão prontas, a gente vai costurar desse jeito. A minha ali eu costurei na máquina, mas você pode costurar na mão. Os olhinhos eu coloquei móvel, ó, tá? Olhinhos móveis. E aqui a gente borda, né, o bigodinho dele aqui, né? Pega uma linha de bordar, ou uma linha Clé, uma linha fininha aí, e borda aqui, tá? Então, não tem segredo, tá bom, pessoal? Ó, deixa eu mostrar pra vocês que eu costurei, ó. O meu tá costurado na máquina, tá? Então, você pode colar também, né? Daí é opcional, tá? Colar com aquela cola pano, né? Agora, a gente vai tá prendendo aqui, ó, a cenourinha, tá bom? A cenourinha, pessoal, nós vamos fazer com essa cor aqui, ó, que eu usei ali no girassol, tá? Que é a Anne. Deixa eu mostrar a cor pra vocês. Cor 4456, tá? Que é a cor de cenoura mesmo aqui. Cor de laranja, né? Aí nós vamos montar a nossa correntinha aqui. Então, pessoal, ó, aqui eu já fiz as correntinhas da nossa cenourinha linda, certo? Fiz aqui 18, tá? Vou vir aqui na segunda, na terceira correntinha e vou fazer um meio ponto. Como que é o meio ponto? Dá uma laçada, venho aqui, puxo outra laçada e solto os três, tá? Esse meio ponto, pessoal, eu vou estar fazendo 12 vezes, tá? 12. Então, vou estar fazendo aqui e mostro pra vocês, tá? Ó, facinho, tá? Mais ou menos aqui, vai dar aqui, mais ou menos. Tá bom? Ó, pessoal, aqui eu fiz 12 meio ponto. Depois dos 12 meio ponto, eu fiz 5 ponto alto, tá? 5 ponto alto. Aí sobrou uma correntinha, que é aquela que a gente deu início aqui, ó, tá? Dentro dessa correntinha, eu vou estar fazendo 10 pontos alto, tá? 10 pontos alto. Ah, mas dá pra fazer? Dá, sim. Ó, só que daí você puxa aqui pra ajustar um pouco pra ela não ficar, tá? Mas dá pra fazer. Então, eu vou tá fazendo 10 pontos aqui dentro, mais 5 pontos alto, um em cima do outro aqui, e aqui meio ponto, tudo meio ponto, tudo meio ponto, até chegar aqui na ponta e a gente vai passar pra segunda carreira. Ó, pessoal, aqui eu terminei a carreira, tá? Terminei aqui, subi dois pontos de correntinha, duas correntinhas, e vou fazer aqui dentro três meio ponto, tá? Vamos continuar trabalhando com meio ponto ainda. Três meio ponto. Aí agora em cima dos meio ponto, eu venho meio ponto, meio ponto. O meio ponto é aquele que a gente dá laçada, né? Introduz a agulha e tira tudo. Certo? Ele nem é ponto baixo, nem é ponto alto, ele é meio ponto, tá bom? Então, aqui eu vou fazer até os pontos altos aqui. Quando chegar aqui, pessoal, ó, nessa parte aqui dos pontos que tá dentro aqui da correntinha, a gente vai fazer dois junto,
Um, dois junto, um, tá? Depois a gente continua com ponto alto e meio ponto, até acabar a carreira, tá bom? Ó, pessoal, dei toda a volta, tá? Acompanhando meio ponto em cima de meio ponto alto em cima de ponto alto. E aqueles ponto altos que tava dentro daquela correntinha aqui, ó, eu fiz dois, tá vendo? Dois, um, dois, um, dois, um. Continuei ponto alto, meio ponto. Ah, terminei a carreira aqui, ó. Aonde eu subi aquelas duas correntinhas. Vou vir com ponto baixíssimo. Vou subir uma correntinha e vou fazer agora, pessoal, toda a volta. Pera aí, que tem que pegar em cima aqui pra ficar bem bonitinho. Ponto baixo, tá, pessoal? Então é isso, ó. Ponto baixo, ponto baixo. Eu não vou estar fazendo aqui, senão o vídeo vai ficar muito grande. Ainda nós vamos fazer as folhinhas. Então é isso, ó. Tá? Cenourinha, bem facinho de fazer. Ó, eu tenho uma aqui já adiantadinha, tá? Que eu já fiz todo ponto baixo. Arrematei minha linha laranja aqui. Amarrei meu ponto aqui. Dei um ponto baixo aqui. Subi 10 correntinhas. Vim no meu terceiro ponto. Fiz ponto alto, ponto alto, ponto alto, ponto alto. Aí, peguei aqui com o ponto baixo. Fiz mais 10 correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Aí você vem aqui, como a gente fez ali no coelhinho, né? Parecido com o que a gente fez ali na orelhinha do coelho, tá bom? Ó. Então aqui eu vou seguir com ponto alto também. Tá, pessoal? Ó, até aqui. Quando chegar aqui, a gente pega com ponto baixo, tá? Depois faz outra. A gente vai fazer três folhinhas pra ficar igual essa daqui, ó. Tá? Volto, ponto baixo, subo mais correntinha, 10 correntinha, venho. Se você quiser uma folhinha maior, se aumenta. Pessoal, a gente dá ideia, mas aí vocês fazem do gosto de vocês, tá bom? Deixe já o meu like aí, tá, pessoal? Espero que vocês tenham gostado dessa aula, tá? Acione o sininho, se inscreva no canal, você que não é inscrito, acione o sininho aí e compartilhe esse vídeo, tá? Compartilhe esse vídeo com outras pessoas para estar nos ajudando, nos incentivando para estar colocando mais vídeo para vocês, tá bom? Beijo no coração, fique com Deus.